Oi, gente, tudo bem? Hoje eu vou contar para vocês sobre os benefícios da água de arroz para beleza. Tem muito benefício para a pele, muito benefício para o cabelo. Eu tenho certeza que algum vai se encaixar em algo que você está precisando, algo que você procura, tá? Antes de eu começar a contar para vocês sobre esses benefícios, eu já peço que você deixe o gostei nesse vídeo para me ajudar na divulgação e já se inscreva no canal se você é novo por aqui. Benefícios que eu vou contar para vocês, gente, é uma coisa que eu achei assim que talvez agregasse mais pessoas busquem por isso. É a questão da acne, né? Cravos e espinhas. A água de arroz ela ajuda a suavizar a acne, então isso é uma coisa assim muito pesquisada, muito procurada. Muitas pessoas tentam acabar com os cravos e as espinhas e não conseguem. Então tá aí o primeiro benefício. A água de arroz vai te ajudar a suavizar a acne, tá? O segundo benefício, eu acho que também é uma coisa muito procurada por homens e mulheres, mas principalmente mulheres, que é a questão do crescimento do cabelo, tá? A água do arroz ela ajuda a acelerar o crescimento natural dos cabelos. Então, isso também é uma questão muito importante, muito procurada. O terceiro benefício, gente, é que a água de arroz ajuda a fechar os poros. Então, se você tem a pele muito oleosa, provavelmente os seus poros estejam dilatados, estejam muito abertos, e a água de arroz ela vai ajudar a fechar os poros, tá? Fazendo ainda mais bem para sua pele. O quarto benefício é que a água de arroz ela ajuda a iluminar a pele, então vai dar uma aparência de pele saudável, aquele viço na pele, realmente uma pele glow, uma pele mais bonita. É o quinto mesmo. Quinto benefício é que a água de arroz ela ajuda a acalmar a pele queimada por sol. Eu tenho muito esse problema, apesar de eu ser negra. Quando eu fico no sol, principalmente nariz, aqui no nariz e o iniciozinho aqui da testa, descasca muito, queima muito. Então, vocês podem estar usando a água de arroz para acalmar a pele após o sol, sabe? Quando você se queimou de sol, tá com aqueles vermelhões na pele, você pode estar usando a água de arroz para dar uma acalmada, uma relaxada na pele, tá? O próximo benefício, gente, é que a água de arroz ajuda a reparar cabelos danificados. Então, se você tá com seu cabelo danificado por químicas, principalmente química, né, é o que mais danifica o cabelo, mas também tem chapinha, babyliss, secador. Se você tá com seu cabelo muito danificado, você pode estar usando a água de arroz, vai ajudar a regenerar o seu cabelo e te dar um cabelo bonito de novo, tá? O próximo benefício é que a água de arroz ajuda a disfarçar rugas e linhas de expressões e também previne rugas e linhas de expressões. Então, gente, comecem a usar, vai fazer muito bem para sua pele. Você que já tem rugas vai ajudar a diminuir e você que ainda não tem vai ajudar a prevenir essas rugas, tá? E o nosso último benefício, gente, é que a água de arroz ela atua como antifrizz no cabelo. Então, principalmente agora no inverno, muitas pessoas sofrem com problemas de frizz no cabelo. Então, a água de arroz ela vai ajudar a controlar esse frizz, tá? Então, gente, esses foram os benefícios da água de arroz. Agora eu vou falar para vocês como preparar essa água de arroz, tá? A receitinha ela é muito simples. É uma colher de sopa de arroz para cada 100 ml de água. Você vai misturar, né, a água nesse arroz, vai deixar descansar por 1 hora e depois dessa 1 hora você vai ver que vai pousar um pozinho no fundo do potinho que você colocar. Aí você vai peneirar essa misturinha, essa água. O arroz você joga fora e essa aguinha que sobrar é o que você vai usar, tá? Aí você pode guardar num potinho com tampa para usar tanto na pele quanto no cabelo, tá? Uma dica para aplicar na pele você pode estar usando um algodão, você molha bem o algodão e aplica na pele.
Lembrando, é sempre importante aplicar na pele limpa, tá? Então você lava o rosto e depois você faz a aplicação da água de arroz. Não tem contraindicação, então todo mundo pode usar, você pode usar todos os dias. Independente de ser uma vez só por dia, ou duas, ou três vezes, enfim, você pode usar quantas vezes você preferir. E para aplicação no cabelo, eu recomendo que vocês coloquem água de arroz num potinho borrifador para borrifar no cabelo. E a água de arroz você pode aplicar no cabelo tanto úmido quanto seco, não tem problema, vocês podem aplicar. E é mais importante que vocês apliquem no cabelo limpo, tá? Mas se vocês quiserem usar no cabelo sujo, também não tem problema, podem usar. Para crescimento do cabelo, você vai aplicar direto no couro cabeludo e para reparar danos e também prevenir o frizz, você vai aplicar ao longo dos fios, tá? Por todo o cabelo. Como antifrizz, né? É uma das opções que você pode aplicar no cabelo sujo todos os dias. Você pode borrifar um pouquinho, passar a mão e pronto, gente. Vai ser um super antifrizz pro seu cabelo. E também outra coisa muito importante é que essa água de arroz você pode guardar na geladeira por até uma semana, então não faça grandes quantidades. Faça sempre de pouquinho a pouquinho para você não perder a sua água de arroz, tá? Então você faz um pouquinho que dê para você usar durante a semana e quando se iniciar uma nova semana, você faz uma nova água de arroz para usar no cabelo e também na pele. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado de aprender um pouquinho sobre os benefícios da água de arroz, formas de usar. Então é isso. Eu vou ficando por aqui, mas a gente se encontra amanhã, pontualmente às 20 horas. No mês de junho, nós estamos tendo vídeo novo todos os dias aqui no canal. Então se inscreve para não perder esses vídeos. Também ativa o sininho de notificações, porque sempre que eu postar um vídeo novo, o YouTube avisa vocês. E é claro, deixa o gostei pra mim, deixa o comentário aqui embaixo se você já usou água de arroz e conta pra mim aqui o que que você reparou na sua pele, no seu cabelo, qual foi o resultado que você teve. E também me acompanhe nas minhas redes sociais, o link tá sempre aqui na descrição do vídeo, tá? É isso, gente. Beijão pra vocês, até mais. Tchau!